Olá, crianças, tudo bem? Sim! Estou aqui com alunos do segundo ano lá da Escola Evaldo Fontes para a gente falar um pouquinho sobre folclore. Bom, o que é o folclore? Folclore são os costumes, as tradições de um povo, que são passadas de geração em geração. Por exemplo, os nossos avós passaram para os nossos pais passaram para nós, e vocês, quando crescerem, tiverem os filhos de vocês, certamente vão passar para os filhos de vocês. Por exemplo, vocês já conhecem, já ouviram falar no Saci Pererê? Levanta a mão! Sim, eu sei! Pode abaixar. Quem já ouviu falar na Mula Sem Cabeça? É tipo um cavalo sem cabeça. Exatamente! Bom, esses personagens, eles não existem de verdade. Eles fazem parte do conto popular. Eles são lendas, são histórias que são passadas de geração em geração. Mas o folclore não é só lendas. O folclore também são brincadeiras. Quem já brincou aqui de amarelinha? Muito bem. A amarelinha também é um brinquedo folclore. Isso. Além das brincadeiras, também tem as músicas. Por exemplo, quem já brincou com essa música aqui, ó? Essa aqui é assim, ó. Ah, tirei o pau no gato, mas o gato não morreu. Borboletinha também, muito bem, exatamente, é mais um exemplo. Bom, tem uma outra música que eu vou cantar agora, que ela também é folclórica e conta muito sobre um personagem folclórico que vocês já ouviram falar, que é o Bicho Papão. Sim. Quem aí tem medo do Bicho Papão? Vocês já ouviram falar que o Bicho Papão fica debaixo da cama? Ou que fica em cima do telhado? Não. Pois é, bicho-papão costuma pegar menino bagunceiro. Alguém aqui é bagunceiro? Não! Bicho-papão também não existe, ele é só uma história que é passada também de geração. É uma lenda também. E tem uma musiquinha que fala do bicho-papão, é assim, ó. Sai bicho-papão de cima do telhado, deixa esses meninos estudar sossegado. Né? Bom, eu convidei o bicho-papão para fazer parte dessa nossa conversa. Só que ele vai chegar só quando eu chamar. Por exemplo, ele está ali atrás da porta. Vai ser assim. Sai bicho papão, seu bicho caramelo, vem aqui pegar quem tá de chinelo. Cheio de ferida, vem aqui pegar quem tá de calça comprida. Eu não tô. Sai bicho papão, seu bicho gabola, vem aqui pegar quem tá com a blusa da escola. Eu não tô. Bom, pra pensar, vamos falar com o bicho papão assim, ó. Eu acho que esse bicho papão não vai pegar ninguém, que é assim, ó. Sai bicho papão, seu bicho matreiro, vem aqui pegar esses meninos bagunceiros. Aqui não tem nenhum, né? Nenhum, é irmão. Bom, isso foi só para explicar que o folclore é cheio de riqueza e nós devemos manter as nossas tradições, os nossos costumes, que são bacanas, tá bom? Vamos dar um tchau pra galera? Sim!